corrupção no Brasil. Desonestidade. Político não tem remorso, tem conta bancária. Muitas crianças passando fome, cara de taipa, estrada sem asfalto. Isso indigna a gente. Em meio das crises, todos os problemas, a população brasileira está cansada. MC Slam viu passar a visão e é mais ou menos assim, ó. Falta de opção é quem faz o ladrão, tanta corrupção. E quem paga o governo é a população. Um centavo é tirado das mãos, que pra eles vai virar milhão. Daquela mãe de família que quer comprar seu leite e o pão. Se gostou, vem no refrão, você sabe, irmão. Falta de opção é quem faz o ladrão, tanta corrupção. Quem paga o governo é a população. O centavo é tirado das mãos, e pra eles vai virar milhão. Daquela mãe de família que quer comprar seu leite e o pão. Sabe por que sangue bom, é que a dona Maria acorda cedo, pega a condição lotada pra chegar na casa de família. Muitas vezes ser humilhada, ela que agradecia a Deus pelo salário que ela tem. Até na crise de hoje, mesmo assim ela se mantém. Ela que fica preocupada com seu filho na sua casa, porque a escola foi fechada. Professor está em falta, isso ainda não é nada. Tem que ver na sua quebrada, o vizinho passou no jornal porque matou a mulher de facada. Por isso o Islam tá mandando, com respeito, vê direito. Sou Itaquá, eu sou linha de frente, chego lá e bato no peito. A população acordando, a visão nós tá passando. O verdadeiro ladrão, de terno e gravata ele sim tá andando. Aí eu tenho que falar, sabe por quê? Vai! Falta de opção é quem faz o ladrão, tanta corrupção. Quem paga o governo é a população. O centavo é tirado das mãos, e pra eles vai virar milhão. Daquela mãe de família que quer comprar seu leite. Falta de opção é quem faz o ladrão, tanta corrupção. Quem paga o governo é a população. O centavo é tirado das mãos, e pra eles vai virar milhão. Daquela mãe de família que quer comprar seu leite e pão. O Brasil que eu quero pra mim é um Brasil com menos impostos, mais dignidade, mais oportunidade para nossas crianças. É um Brasil sem corrupção. A situação do meu país está precária, seja na alimentação, na saúde e no ensino. Por isso, temos que nos unir. Vamos acordar, povo brasileiro.